que elas não estão com fome, hein, Rafael? Elas estão tranquilas, né? Nossa, acho que elas estão bem alimentadas aqui. É. Elas ficam ciscando aqui, tem um espaço para elas, né? Teve muito bichinho da terra aqui para elas. Tem. E essa área, eu vou virar, pego, por exemplo, as coisas que eu tiro do quintal, né? Matéria orgânica. Matéria orgânica geral. E vai jogando aqui. Vou jogando, então elas sempre estão mexendo coisa aqui. Gente, elas não querem milho, então elas estão bem alimentadas mesmo. Estão tranquilas de milho. Você não deu um pouquinho antes de eu chegar, não, né? Não dei. Eu esperei você chegar para tratar. Mas não deu certo. Tá tudo bem. Elas vão comendo aí. É. Tá colocado. Agora elas vão chegando lá. Às vezes também que elas assustam com gente diferente, né? É elas agora... Bom, tem duas lá, né? É. Mas não parece que não é aquele desespero, não. Não tá morrendo de fome, não. Essa aqui tá choca? Tá choca, essa aqui tá... Ah, não, tá chocando, né? Tá chocando agora, é. Tá com 12 ovos aí. 12 não, 11. Isso que tem que pôr ímpar, né? Ah, é? É. Ah, isso eu não sabia, não. Sim. Essa é a primeira vez que eu escuto. Ah, é? É. Ah, eu já ouvi falar isso várias vezes, então eu ponho sempre ímpar. Não, é a primeira vez que eu tô ouvindo falar. Vamos ver nos comentários aí o que o povo fala. É. Põe sempre ovo. Aí eu tô com uma frangadinha que nasceu agora ali. Eles estão num desse sistema. Isso aí é crescimento agora que você tá dando? É, essa aqui é uma quirera com crescimento. 50%. Ó, tá vendo? Essa aqui é terra onde ele já passou. Esse As galinhas quadrado, já ficaram aqui. É, esse quadrado é móvel. Então, isso aqui, ó, depende do lugar, uhum. Eu tô fazendo para controlar um pouquinho de mato e tudo, né? É, porque aí se alimenta as galinhas, não tem que roçar, e né? Não tem que roçar, isso. É. Mas tem lugar, por exemplo, que quando eu vou plantar um milho e tal, eu deixo vários desse daqui, elas acabaram de sair, a terra tá fofinha, você pode plantar e... Então, faltou isso também, elas dão uma arada na terra, né? Parece que passou tobato. É mesmo? Fica mais profundo ainda. Fica mais profundo, agora já compactou um pouquinho, deixa eu ver, né? Ó, aqui elas estão agora nesse processo. Tá vendo como a terra tá bem mexida? Uhum. Elas vão tirando as pragas e... E por que que você não solta esses franguinhos aí? Porque o gavião pega, né? Ah, é por isso. É. Esse aí tava choca. Tava choca, tá vendo o cantinho dela? É. Choca. E aquela coisa de dar um banho? De água gelada. Ah, o pessoal dá banho, põe na lata, né? Você já fez alguma vez? Eu já fiz, minha avó fazia isso. Então eu aprendi com ela. Mas recentemente eu não faço, não. Dá dó. Dá dó. Você, na verdade, se você puser ela num lugar claro, como aqui, né? Ah, mais aberto, sim. Mais aberto, porque ela gosta de chocar num lugarzinho que ela fica escondida, né? É. Então, se você bota ela num lugar claro e... que pega bastante luz. Eu acho que a luz já tem um efeito hormonal, de repente, isso, né? Alguma coisa, exatamente, né? Exatamente, é. Então, Rafael, vamos lá apresentar vocês lá na sua casa? Vamos. É melhor apresentar os dois juntos, né? Ah, claro. Então, vamos só tratar dos cachorros? Ah, agora tem os cachorros. O cachorro é por último. Por isso que eles estão assim, alvoroçados, né? É, eles estão animados. Eles têm que comer separado, é? Ah, é bom separar. Não, eles não brigam, não, mas é bom separar um pouco. Alô? Ah, o fogãozinho tá aceso. Já tava ali. Esse fogão é daqueles que você compra pronto, é isso? É, esse é. Tem um lá dentro que eu que fiz. Uh-huh. Tem forninho e tudo, gente. Sim. Que isso? Eu nunca vi assim. É, esse aí é bem bom, viu? Ele é econômico de lenha. Será que parece que ele não dá fumaça também? Não, ele puxa bem a fumaça. Ele já vem com esse... Sua chaminé assim não, ou você que colocou? É, a gente que montou, né? Vocês que montaram? É. Mas não vem com a chaminé então? Não, você pode pedir. Tá. Você pode pedir, aí vem os módulos e tudo, né? Uhum. Mas vem esse sisteminha que eu gostei. Aí você faz o pezinho pra ele, esse pezinho aqui. E... Eu só sinto falta de um lugar aqui do lado pra colocar as panelas quando... Ah, verdade. Quer tirar do... É. Um você aparador. Quer tirar do quente, né? É isso, é. Porque senão fica lá cozinhando, né? É, mas esse eu sinto que nesse sistema aqui, essa boca é a forte. Ali já fica bem mais fraco. Aqui já fica mais fraco. Então, às vezes você quer afastar, se você puser meio aqui a panela, já resolve essa questão. E não tem regulador de...
por exemplo, pra parar o fogo aqui? Não, você viu que o fogo é bem pequenininho dela aí, né? A boca é pequena, a boca, né? A boca é pequena, é pouco fogo. Uhum. Então ele não recomenda o regulador. Esse regulador. É. Vou vai dar de comer os peixes? É? Ah, vamos ver, que o povo adora peixe, eu nunca mostro. Ah, então. O que, que tem aí de peixe, Rafael? Aqui é só carpa. Só pra... Mas come? Só pra olhar, não. Mas olhar com esse verde escuro aí? Mas você vai ver. Olha, apareceu. Essa é uma húngara. Essa é uma koi, né, que eles chamam. Ah, e às vezes só de ver assim, né, essa hora já... Pra você já é suficiente. Já vale, né? Uma tapioquinha até o fogo ficar pronto. Tá bom. Vai demorar uma horinha. Ah, vai demorar um pouquinho. No fogão a lenha demora um pouquinho mais, né? Ah, tá bom. Bom, então vamos apresentar vocês, né? Vamos. Enquanto... Você tá ocupado aí, Oni? Não, não. Posso falar, não comecei ainda. Então, beleza. Bom, então estamos aqui na casa de Rafael e Anne. É isso aí. Aniele, né? Aniela. É, aqui em Atibaia. É, a gente se encontrou na internet, né? Foi. Eu gostei muito do jeito que você chegou e falou, pô, cara, eu preciso contribuir com o seu trabalho de alguma maneira e tal, né? E aí eu escutei uma música de vocês, achei maravilhosa, e você falou alguma coisa de construção e tal, o que, que você tinha aqui, eu falei, deixa eu ir lá. Vamos correndo. Lá. Legal, mas agora eu queria deixar vocês falarem, dizer quem vocês são, o que, que vocês fazem aqui, o que vocês fazem da vida. Ixi, eu começo? Sim. Ah, eu sou a Aniela Rovani. Eu trabalho com música desde que eu me lembre. É mesmo? Uau. Eu fiz biologia, né? Estudei biologia na Unesp, mas não segui carreira. Eu fiz mais como, caso a música não desse certo, eu seguia para biologia. Mas acabou que deu, né? Trabalho, dou aula de canto, rede coral. E agora a parte da biologia tá aqui, né? A gente tá no dia a dia. Aplicando na horta, nas coisas que a gente tem feito. Legal. Tentando viver mais. Vocês são de onde? Nascidos onde? Eu sou de Araras. Araras. Dá umas 2 horinhas daqui. E Rafael, você Eu falou? Sou o Rafael Cardoso. É, eu nasci no Guarujá. Nada a ver, né? É. Mas eu vim pra cá muito novinho, pra Atibaia. Vivi aqui, então considero atibaiense ou atibaiano. Tem essa confusão de nomenclatura. E eu sou músico também. Trabalho na área de educação musical e na área de performance, como violonista. E tenho no meu passado um tempinho que eu fiz de veterinária. Então, tenho bastante conexão com os animais, minha lida. Não só por isso, né, mas pela minha história também com o cavalo, com os bichos no geral. Então, isso que eu ia perguntar, qual que é a ligação de vocês com roça, né, com esse ambiente mais rural? É, eu fui criado com minha avó, meu avô, por exemplo. Aqui em Atibaia? Aqui em Atibaia. Tiveram galinha, minha avó conhecia muito do sistema de criação e tal, aprendi muito com ela. E meu avô mexia com cavalo, ele era da polícia montada na época. Nossa, da cavalaria. Que nome antigo, né? É. e ele mexia com um sistema chamado volteio, não sei se você é uma modalidade esportiva. Acho que não. Que é aquela coisa do... Os malabarismos. É, os malabarismos em cima do cavalo. As performances em cima do cavalo. Ele desce do cavalo, sobe de novo, vira de ponta cabeça, faz um monte de coisa. Era pra apresentação? Era pra isso, quando era apresentação da cavalaria, acontecia várias coisas, várias evoluções, e aconteceu o volteio. O volteio era um ponto forte, né? E eu tive essa oportunidade com ele de aprender tanto a montar, né? A mexer com o cavalo, como fazer o volteio também. Fiz bastante. Uhum. Ele te ensinou? Ele me ensinou. E aí eu fiz bastante com ele, tudo. É, meus pais têm uma certa conexão, mas não tanto. Mas a gente morou em chácara, essas coisas ainda meio... quase lá, né? Uhum. Era uma chácara, mas era bastante urbana ainda e tudo mais. E eu sempre quis, na minha história, assim, eu falei, o dia que eu saí de casa, né, que eu saí da casa dos meus pais, eu fui morar um pouquinho numa casa de aluguel, e aí eu falei, não vai dou dar conta, não, ficar perto da cidade. Então, eu consegui achar esse lugar aqui, e eu já saí direto dessa casinha pra cá, consegui comprar aqui. E desde então estou na luta aqui para ajeitar o lugar. O que a gente tem tentado fazer
é conseguir ficar mais tempo em casa, porque esse trabalho que a gente tinha, que a gente tem, é na área de supervisão. Então a gente cuida de tantas cidades, sei lá, 24 cidades, nossa, 20 cidades. Então viaja muito. Então a gente está tentando justamente começar a usar o espaço a nosso favor, ver se a gente tira uma rendinha extra daqui, uhum, para não precisar. Para não precisar sair tanto, né? Né? Porque morar num lugar desse para viver na estrada não tem graça. Pois é. É. A mesma coisa acontece comigo, porque eu tenho maior ligação com terra, mas assim, eu estou sendo chamado para ir. Tá em todo canto. Eu preciso estar em todo canto. Como que eu resolvo isso? É. É uma equação que eu ainda não sei como vou resolver. Então, e a gente está nesse pensamento, assim. A gente construiu um espaço aqui para aulas. A gente é razoavelmente procurado para aulas, né? Na minha área, violão e viola caipira. E na área da Anne, de canto e performance cênica. Já é um começo, né? Já é um começo. Então a gente construiu um espaço aqui. Tem recebido pessoas, agora não é, mas tem recebido pessoas para receber aulas e tal. E que pode ser para vivência que não seja musical também. Exatamente. O espaço que a gente criou aqui é um espaço que daria para receber 20, 25 pessoas, uhum, sentadinhas, bonito, com lugar para ficar tranquilo e tal. Então a pessoa vem aqui com a gente, toma um cafezinho aqui no fogão a lenha e tal, e aí faz um curso, curte umas coisas, curte aqui com a gente, vai dar uma olhada nas hortas, mexe um pouco aqui, e eu, de quebra, ouve umas modas. Legal! Gente, então, ó, eu vou deixar a Anne terminar o pãozinho, né? Isso. Uhum. E aí a gente toma um café e depois vocês mostram aqui o local pra nós. Tá bom. Porque eu sei que eu percebi que tem muita coisa, tem, né? Tem coisa. Muito detalhe. Então tá bom. Sim. Agora a gente já tomou café, né? Né? Vamos conversar um pouquinho? Vamos. Falar um pouquinho como é que vocês chegaram aqui, que área que tem aqui. Você chega mais pertinho? Aqui aquela parte que a gente tá mais com cara de jardim ali, tem 5 mil metros. E é meio bosqueado, né? Viu? É bem fechado. Bem fechado. E eu fiquei surpreso como você conseguiu fazer horta embaixo da... das árvores, e aí tá saindo, né? Tá saindo. A gente foi descobrindo embaixo de qual dali, né? Tem três partes, né? Pelo menos, quatro agora. Qual que se dá bem mais em tal lugar. Tem o tomate que tá bem bonito num lugar que pega um pouco mais de sol, que é a característica dele. As folhas vão melhor na sombra, as, né? As folhas, alface. Então a gente vai observando e tentando manejar de acordo com o que elas gostam também, né? Você segue alguma linha de plantio, de cultivo, ou é intuitivo? É um pouco intuitivo, a gente tenta conectar com a lua, né? Plantar na lua crescente, na lua cheia, algumas são de minguante, a gente vai um pouco assim. O sistema é um caipira mesmo, com esterco de galinha. Cinza, que eu vi que vocês usam bastante, né? Isso, né? Vocês botaram calcário na terra, não? Não. Não. A gente precisa pôr até. Mas não acho que tá faltando, não. É, tava bom, né? Eu acho que tá bonito as plantas de vocês. Quase toda a terra que se analisa, o povo fala que sempre falta calcário. Aqui no Brasil diz que é mais ácido, de modo geral, né? Então, mas a gente não pôs, não. A gente põe cinza, põe esterco. Não usa nada químico e tem uma coisa até que a Anne vai mostrar para você depois, que chama ecoenzima. Não sei se você já ouviu falar. Não. É um produto de fermentação de cascas de fruta e de folhas. É incrível isso. Não conheço isso. Bem legal. Ele repele esses bichinhos, né? Pulgão, doença que dá em planta, e é também fertilizante. Bem interessante. E serve para doença de pele, serve para limpar casa, serve para tudo. Serve para doença de pele, nossa? Nossa, sim.
Nossa, é que é isso? É incrível, é um líquido mágico. E a Anne vai, ela tem ó, o sistema, ela que faz, né? A receita, ela tem as coisas aradas todas. Tem até uma, que a gente acabou de fazer, né? Então tá sem material para fazer um novo, né? Pra ele ver. Não, mas explica como faz, explica como quem é. For esperto faz, né? Isso, e é incrível. É uma fermentação, né? Usa um pouco de açúcar mascavo, então você faz uma garrafa com aquilo, com as folhas e cascas, o resto você tem que variar ao máximo, né? A variar ao máximo. A variar ao máximo. A Anne, até no último que ela fez, ela colocou algumas ervas medicinais, algumas coisas assim pra já ver. Já tá inventando, é, né? É, tá indo, né? Ela não segue receita. Mas não. É muito legal, porque meu avô, ele tava com uma feridinha assim de câncer de pele, grande até. Sim. E aí meu pai fez nele, duas vezes por dia, fazia um curativo com essa enzima, fechou a pele, tá limpinha. Uma gasbiada com isso, essa enzima é um negócio incrível. É qualquer genial. Coisinha na pele você passa, é realmente Opa. Impressionante. E folhas também, bichinho de né, assim, não pulgão. Mata o bichinho, né, ele só... Expulsa. Ele controla, na verdade, ele como é essa coisa natural, né, acho que ele potencializa as características das plantas. Para defesa contra aquilo. Ou equilibra a planta e aí o bicho já não tem mais ambiente ali. É. Será que é isso? É, pode ser, né? As pessoas. Isso é bem famoso, chama ecoenzima. Tem sites que falam sobre isso e tal. É, e ela também funciona, por exemplo, na coisa de para você deixar na casa, coisa energética. Tem, sei. Tem, diminui tem a radiação do ambiente, várias coisas. Uau. É bem legal. Então, eu tô com uma grande dificuldade, né, gente? Porque eu vim aqui pensando que vocês eram músicos que foram morar na natureza. Mas vocês fazem tantas coisinhas, vocês têm tantas atividades interessantes aqui que eu tô perdido. É, a gente é meio multi-intrometido. Né? Multi-intrometido. Ainda bem. E aí eu já não sei para onde que a gente vai, cara. Vamos indo devagarinho, uma hora você fala, vamos parar por aqui, assim, vamos focar mais nisso. Tá porque bom. Porque a gente, justamente, acho que o grande barato que a gente tem se descoberto junto é essa coisa, falar, eu tenho habilidade para isso, vou fazer um pouco disso, um pouco daquilo. A gente vai captando informações. É o anti-especialista, né? Isso. É. Eu acho que é mais natural isso, né? Sim, gente... eu também vivencio assim, eu acho que todo mundo é capaz de fazer tudo, né? É. E não ficar fazendo uma coisa só. É. Por exemplo, a gente tava brincando, eu adoro nó, assim, eu adoro corda, nó, essas coisas. Então, falar, preciso de um cabresto, eu vou fazer. Aí aprendi a fazer, faço pros meus. Às vezes tem algum amigo que quer, me pede, eu faço. Por exemplo, sistema de água, enzima, horta, a gente vai... No fim é uma brincadeira em todos os lugares, né? Então, isso eu acho importante para quem vai morar mais em um ambiente rural. Você se empoderar para fazer isso aí, porque se você for ficar dependendo do cara que só pode... tudo. Vai comprar tudo, ou dependendo de um cara que vai vir daqui duas semanas, você precisa para hoje, de repente, né? É. E eu acho bom isso aí. Até manteiga descobri que eu sei fazer? Manteiga. Quando que eu pensei em fazer manteiga? Todas as plantas, tudo que a gente come, é claro que a gente... Né? Não só consome sol, né? não consome só o que a gente produz, né? Mas sempre tem alguma coisa das que a gente produz em todas as refeições. É, e a gente vai aprendendo que nessa coisa mesmo da manteiga, a gente comprava leite do marinho, né? que cria vaca, para fazer o kefir de leite que a gente faz o iogurte. Aí, a hora que você ferve, tem aquela nata que tem que tirar, ficava com dó de jogar fora a nata. Fui guardando, falei, passa uma bolachinha, alguma coisa. É, congelou, né? Congelou e aí você vai caçando as receitas e descobriu que vai dá pra fazer descobrindo manteiga. O que dá pra fazer no dia a dia, né? Não, e é incomparável. Você come qualquer manteiga. Você comeu agora. Sim, mas eu acho que, pra mim, eu tenho o prazer de comer uma coisa que fui eu que fiz o processo Exatamente. Todo, sabe? É. Me dá uma sensação de... Poder, lá, né? De pertencimento. De pertencimento e liberdade ao mesmo tempo, sabe? Sim. Que eu não preciso depender de uma coisa que eu não sei que jeito que é lá da indústria, Exatamente. Né? Exatamente. E essa coisa de você conseguir fazer, mesmo que não saia incrível, né? Às vezes você olha e fala, eu fiz essa Não, não importa, porque eu fiz, eu consegui fazer. Eu fiz isso aqui. Puxa, eu já vi uns mais bonitinhos na loja, mas isso aqui é incrível. É o meu. Então é assim, eu acho que essa satisfação não tem preço. É uma coisa que você conquista dentro de você, assim, né? É como também conseguir tocar uma música, né? Quem é do instrumento, aí no meu caso é fácil dizer assim, porque
eu dou aulas e vejo alunos, né? Quando uma pessoa consegue fazer uma coisa, falar, consegui tocar uma música do começo ao fim. Pronto, isso. É. Uma realização, né? E isso, né, abre precedente para todas as outras músicas. Uhum. Não é? Quando você consegue uma... Sim, é uma porta que se abre para o vastidão. Pronto, eu tenho potencial para conseguir todas, porque eu consegui uma. E não só na música, né? Se você, porque para você tocar uma música, você vai se dedicar, vai estudar. Então, qualquer coisa na sua vida que você for se dedicar e estudar, vai dar certo também, né? Então, em uma coisa você aprende que dá para aplicar em tudo. É um jeito de se observar, né? Às vezes fazendo qualquer coisa, fazendo nó, fazendo qualquer coisa, você olha e fala, putz, nisso aqui, por exemplo, né? Fala, putz, eu perdi a paciência com um nó, né? Às vezes, né? Você fala, não é? Isso aí já é o grau mais profundo da coisa, né? Perdi a paciência com um nó, o que, que será que está acontecendo em mim? Que eu preciso olhar melhor. Vou olhar para esse nó com mais calma, que aí eu acho que eu resolvo alguma coisa. Vou dissolver outros nós, outros, né, da vida nós, também. Né? É. Vamos fechar essa cerca aqui, que eu vou fazer um nó agora. Essa aqui ainda, nós estamos num sistema bem... Esse aí que eu chamo de tronqueira. Isso, um sistema bem simplão que tem aqui, né? Tem gente que chama de chave. Chave, é. Eu acho que os nordestinos chamam mais de chave. Essa aqui, na verdade, eu preciso refazer tudo isso aqui. Esse aqui a gente conquistou agora. Ah, isso é uma área que vocês estão usando do vizinho. É. Então ainda a gente ainda vai dar uma ajeitada. É uma coisa que beneficia nós dois, né? O vizinho estava com essa área ociosa nesse momento. E a gente... Vai dar um uso. É, vai dar um uso, vai expandir, cuida um pouquinho da cerca, ajeita pra ele. Então, é legal. Então, gente, vocês, como fazem muitas coisas, vamos pegar o que vocês mais gostam de fazer, a Anne e o Rafael. O que, que é aquela coisa que você acorda de manhã e fala assim, eu quero fazer isso? Nossa senhora, a gente... Eu já sei que você vai responder. Você gosta de tudo. Mas eu acho que tem habilidades legais. Por exemplo, tem essa, eu tenho uma conexão maior com os animais. Uhum. Então essa coisa do cavalo. A gente vai dar uma limpadinha na baia do cavalo agora, bem rapidinho. Então eu tenho essa conexão com os animais. A Anne tem a conexão com as plantas. É quase uma divisão de tarefas que a gente já naturalmente estabeleceu, né? Claro, quando vai mexer uma terra mais pesada, assim, aí eu vou lá, ajeito para ela, né? E ela que planta, ela que cuida do berçário, das sementes, de mudas. Jardinagem. Aí por grama, roçadeira, aí sou eu, mas entendeu? O mais pesadinho. Fino, mais pesadinho eu pego. O fino, mais comigo. Mais com ela, quer dizer. E nos bichos, ela tem me ajudado muito também. Então, é uma troca. Todo mundo sabe, né, na dupla, que todo mundo sabe o que fazer, que horas. A gente vai entendendo. Lá aprendendo. Legal. Como eles vieram para aqui? Ah, eles chegam. Não tem jeito. Eles são tão tranquilos, eu acho, viu? Assistentes de produção. Então, vamos pensar uma coisa aí. Eu queria que a Anne mostrasse para mim aquelas mudas de tomate. Ah, e esse é coenzima, né? A enzima, isso. Sim. É. E o senhor, o que o senhor vai mostrar para mim das suas habilidades? Posso mostrar? Eu posso mostrar como que a gente fez chegar a água na horta. Sim, legal. Pode ser. É um sistema relativamente simples, que é todo mundo pode fazer. Eu acho é o princípio do carneiro, é esse? É a bomba carneira. Legal. Você vai mostrar agora? É, tá lá em cima. Ah, tá bom. Vamos lá. Olha aqui, ó. Um chapéu de couro, né? Aqui? Chapéu de couro? É, bicho. É chapéu de couro mesmo. É chapéu de couro, sim. Eu até achei que não fosse, porque tá muito no seco, né? É. Aqui no verão, não encharca? Encharca. E aí não... É, Brejão, se você pisar, você vai sentir que a terra é meio mole, mesmo na seca. Mas e daí, assim, você falou que quer plantar aqui, né? É, a gente vai consorciando coisas nesse momento de seca. Aí respeita a época de cheia. Mas chega a inundar aqui? Isso que eu tô... Não, é raro. Uhum. Mas pode chegar, assim, quando a chuvarada... Tem épocas, né? Às vezes tem algumas datas, o pessoal que é daqui do bairro fala dia de santo não sei o quê. Em tal ano foi absurdo, outro ano não deu, não molhou muito, essas coisas. Mas, eu, por exemplo, eu gosto muito do Rio Grande do Sul, já visitei muito lá. Você gosta? Você gosta de frio, então? Eu gosto do povo, do jeito que eles olham para as próprias tradições, com muito
muita firmeza, muita valorização. Eu gosto muito disso. E a música de lá, eu respeito e gosto também. E lá tem diversos lugares que eu já visitei, que você chega para visitar o cara numa época do ano, às vezes no inverno, né, lá, que tá tudo debaixo d'água. E tudo bem. Ah, quando baixar, quando a terra fica boa para plantar de novo. É, fertiliza, né, normalmente. Então acho que também essa questão, em vez de você ficar manobrando, aterrando, fazendo valete, sei lá o quê. Vamos trabalhar com o que acontece. Com o que é, natureza, né? Com o que é natural, né? É. A natureza faria isso. Ela alagaria e depois... Um momento de espera, né? Uma pausa. Tudo na vida tem pausa. É, porque você quer interferir demais, você está arriscado a causar uns grandes acidentes, sim, né? Sim, você quer fazer a casa do lado do rio e não quer que nunca... Não é? Então tem coisa que é melhor você fazer... Você ir respeitando, ajeitando os lugares e olhando que horas que, né, que horas que é para mexer. Ah, essa hora é boa. E aí quando não dá, faz outra coisa. Não dá, faz outra coisa. Vai fazer cabresto. É. Tocar viola. Quer aproveitar já vai... mostrar ali a coisa da galinha? Já mostrou? Já mostrou já. Mostramos logo que chegou. Eu fui tratar dela lá. Gente, olha a terra, a fertilidade dessa terra, né? É ela que a gente usa para fazer a horta. Mas é por isso que vocês têm umas plantas tão boas. A galinhada trabalha aqui. E por isso que nasce uns milho lá no meio também. O que, que a gente faz? Eu vou limpar a baia lá agora e eu tiro, né? A umidade, essas coisas. Aí eu acabo de tirar, eu afasto para secar, porque tem a umidade do cavalo e tudo. As galinhas vão lá. Logo depois, eu saio e elas chegam. Elas fazem a reunião delas ali, ciscando, mexendo e ajudando a aerar, né? Sim. O produto de lá, várias vezes eu coloco aqui. Aqui mesmo? Porque, isso, direto. Porque ali já vai ter micro-organismo que vai gerar, que a galinha vai comer o bichinho. Exatamente. A galinha mesmo, ela precisa, né, dessas coisas para a complementação alimentar dela e tudo mais. E ao mesmo tempo, eu vou criando um volume aqui. De terra curtida. De terra pronta para plantar. Entendeu? É. Isso que é mais legal. Então aqui, ó, do jeito que tá, ó como ela tá. Olha, soltinha. Olha, solta. É, tá tudo Nossa, certo. Isso aqui é botar no vaso, botar no canteiro e pronto. E mistura um pouquinho de terra mais, mistura se precisar. Um pouquinho de, às vezes mistura um pouquinho de esterco de galinha mesmo. Às vezes mistura um pouco de terra ou areia. Ou a composteira, né, mais ali cheia de casca de ovo. Composteira com casca de ovo, você moe a casca de ovo e põe tudo. Essa terra não tem o que não nasce, né? Pois é. Eu vou pegar o carrinho aqui. Ah, você vai limpar ali a baia? Dá uma limpada rápida. As galinhas já estão lá, né? Elas já estão trabalhando. A gente pagou elas pra isso. É galinha especial? É, essas aí. Treinado. Tem carteira de trabalho? Tem. Então, tem tudo isso. É, às vezes a gente pensa no trabalho que vai dar um galinheiro, sei lá, né? Mas imagina o benefício, por exemplo. Elas tratam a terra pra gente. Sim. Então, ovo. Elas usem ovo. Se você quiser, né, entrar nessa, por exemplo, quando der um franguinho, você consome. Então, aqui elas já deram uma ciscada, já bagunçou um pouco, né? Ah, você vai jogar aqui, né? Você vai ficar desse lado aqui pra poder filmar. E eu vou dar uma virada daqui a pouco na terra. Mas isso aí, de onde que você foi tirando essas informações pra fazer isso? De como fazer? Ah, isso aqui eu mexo com o cavalo desde criancinha. Não, mas esse, por exemplo, de usar as galinhas junto... Ah, isso aqui a gente vai observando como que funciona, né? Ah, porque isso tem que fazer mesmo, né? Tirar esse... Essa umidade, tá vendo aqui, ó? Então aqui tem uma parte úmida que eu preciso tirar. Tá, então tá. E daí a galinha vem porque tem bichinho. A galinha vem porque já é da natureza dela. Então você começa a observar que dá certo. Entendi. Então é observação, né? É, observação. E você vai tentando usar o sistema que você tem disponível... A seu favor. Claro. Você tira essas coisas. Como é macho, né, o cavalo? Ah. Então, a parte do meio que umedece mais. Se fosse égua, ah, é o canto que umedece mais, canto, né? Tá, por causa certo do posicionamento do bicho. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou abrir aqui, onde tem umidade. E tá cheirando mesmo urina mesmo. Ah, para deixar arejar. Para deixar arejar. Uma coisa que é muito interessante, porque eu que nunca mexi com cavalo não sabia. O cavalo tá lá no pasto, solto o dia inteiro. Ele podia muito bem fazer xixi lá para não sujar a baia. Mas ele gosta espera de fazer aqui. Voltar, espera. E faz aqui, né? Que será? Marcação de local, será? Se sente seguro, ele né? Se sente seguro. Às vezes o cavalo, por exemplo, o cavalo arriado, alguns fazem, o cavalo muito acostumado com o serviço, às vezes faz. Mas o cavalo arriado... Ele não faz as necessidades dele, ele espera. Ele espera.
O nosso espera. Mas é mais comum que espere. É mais comum esperar. Então aqui, por exemplo, eu abri. É. Tá aberto aqui. A galinhada vai vir agora, vai ciscar aqui. Vai tirar o que precisa, mexer. À tarde, no finzinho, na hora que eu for guardar o cavalo, aí eu junto tudo isso aqui. Junto de novo, né? Às vezes eu reponho uma serragem, agora tá um pouco precisando. Reponho a serragem. E esse produto que eu já recolhi no carrinho, agora eu despejo lá, a galinhada dá um trato nele. Vai curtindo, sem pressa. Quando a gente precisar de terra, vai ser essa. Sim. Vai mexer na hora. Agora, essa, é aqui que você coloca é serragem com mais alguma coisa ou não? Não, só serragem. Só serragem. É, ela vai escurecendo por causa do uso, né? Tá. Ela é branquinha. Agora, depende da serragem, vai demorar mais para decompor, né? Se for de pino, se for de P, por exemplo. É. Mas pro cavalo, a melhor é a de pinos. É. É. Porque ela tem menos cheiro, né? Menos resíduo, assim. E por exemplo, às vezes o cavalo fechado pega uma madeira que tem um cheiro muito forte. Aqui não, né? Porque aqui é bem aerado, mas pega uma baia fechada, o cheiro muito forte, pode dar alguma coisa respiratória, ruim, né? Ah, é? É. Então o pino seria o melhor. Essa daqui é meio misturadona, não tem muito. Eu pego na serraria aqui pertinho. Mas você não percebe que dá diferença no tempo para decompor ali? Ah, então. A que é maravalha, que é esse cavalo. Que é maior zona, né? Isso. É, tá vendo aqui, ó? Ela dá passa mais tempo. Demora, né? Mais. Agora a gente pegou uma remessa de uma serraria de um amigo. Serragem mesmo. Pozinho. É. Eu gosto, tem gente que não gosta, mas eu gosto bastante porque ela tem uma absorção ótima. Ela compacta bem o que é úmido, então você destaca logo e joga fora. Uhum. E o que fica é bem sequinho. É boa, eu gosto. E quando ela decompõe, ela vai para as galinhas quase já meio quase, pronto. Um pozinho já. Adianta bastante, né? E essa amônia, essa urina, uhum. Tem ureia, né? A ureia é o que todo mundo usa aí para fertilizar. Nossa. Isso aí eu fico com inveja, Sandra. Não é? Isso aí é matéria orgânica da boa. Não seja por isso, pode levar vários anos. Tem saco e tem terra. Não, na verdade é aquela inveja de que eu não tô num lugar que tem isso, entendeu? Porque eu acho que o normal é ter isso aí. É. Então, por exemplo, aqui ó, tem um buraquinho, que é de um dia que a gente pegou terra daqui. Aí você joga no buraco. Tampa o buraquinho, as galinhas esparramam aí, mexe. Jogando. Olha, parece o resto do mate chimarrão, né? É. Não parece? É. Verdinho. É tudo meio assim mesmo. E aí... Já vem a galinha. A galinha já vai lá. É, elas já vão, tá vendo? Ela? Pra elas é o... Aí lá. Por isso que elas não querem milho, você viu? Por isso que elas não querem milho. Elas têm proteína animal, bicho. É. Porque elas querem milho. E tem uma coisa, assim, eu não sei as porcentagens exatas, assim, não me lembro mais, mas o cavalo, tudo que ele se alimenta, ele absorve, tipo, 30, 40%. É pouco. Ah! Muito tá aí. Muito do... Da porque ele não tem aqueles vários estômagos, exatamente, né? Exatamente. Ele não é ruminante. Então, o estômago dele, o sistema digestório dele, não absorve tudo. Então tem muito ainda. Tem muito aí. E que já está triturado um pouco. E já está processado. E vem com temperinho, né? Do intestino do cavalo. Vem com essa coisa. Então, para as galinhas é bom, para a gente é bom, não tem erro. Você olha, cria um sistema que funciona, né? Então, essas galinhas suas, elas estão cercadas por tela, né? Para elas não ficarem na área do jardim e da casa. É, porque nossas hortas são abertas. Sim. Então, senão elas... Ou cerca a galinha ou cerca a horta, né? Não, mas eu... É, tá certo. Mas é um essa galinha tá cercada, mas num espaço bem legal. Tá grande, é. E outra, tudo que eu corto de mato, por exemplo, joga grama, aqui. Eu jogo para elas. Praga que eu quis tirar de um canteiro, eu jogo aqui. Tudo. É. Tudo aqui. Então elas estão constantemente com verde. É, e tem a coisa do resto do cavalo ali que isso dá diferença. Tem uma picadeira de capim ali. Às vezes, quando por exemplo, o inverno, que demora a crescer grama, essas coisas, eu pego na capineira, pico um capim e jogo pra elas. Você não tem capineira, você pega de aí? Eu pego de algum de lugar. Verde agora estrada. Eu vou ter ali, né? Agora vai ter. É. Mas é a ali tem pego, cana, né? Tem cana, tem uma mandioca plantada, cana, banana, tem umas coisas. Tenta olhar pro todo, assim, né? O cavalo, a gente, por exemplo, o cavalo a gente usa para passear. Vocês andam... Charrete. Ah, é a carrocinha. Tá, charrete. A carrocinha tico-tico. Sabe aquela que é um carrinho, né? Que tem um... Aquela que tava ali, tá do lado, ali, né? Isso. A gente tava tomando café. Então a gente usa para passear. Então o cavalo é nosso lazer. Mas ao mesmo tempo ele tem nele a produção que vem para as galinhas, das galinhas vai para a horta.
né, dessa produção da horta, ou capineira, por exemplo. Às vezes tem uma capineira, eu vou pegar essa terra, jogo, ela, a capineira vem forte. Aí eu corto o capim. Sim, e sirvo é um lá, ciclo, lá, né? E assim vai. E para galinha a gente vai revezando também as galinhas que ficam ali naquele galinheirinho móvel. Que aí elas vão comendo verdinho também de pasto, que tem várias plantinhas, complementa a alimentação delas. E elas vão dando uma ajuda na regulagem da praga que vai nascendo, né? As praguinhas que vai nascendo no meio do pasto. Ela ara a terra pra gente. É, então, eu queria entender melhor essa coisa que você falou de trator. Na hora não me... Não, não ficou vamos mexer um ali, é, deixa eu ver. Vamos mexer? Ah, beleza. Você falou trator, eu falei assim, cadê o tobatinho, né? Aí a gente, por exemplo, agora vai escolher, ah, vamos levar para onde essa, o que tá, né? Onde tem mais mato, né? É, onde tem mais mato. Então a gente pode trazer para cá, ó, por exemplo. Botar aqui nessa cantinha. É, onde tem essa coisa. Então a gente pega os dois aqui, ó. Mas aí... Quer filmar de lá para ver os pintinhos? Para ver as galinhas? Ah, você vai tirar elas daí? É, não, eu vou só tirando isso aqui. Se levanta e põe ali. Levanta aqui, ó. Não, mas aí eles vão aparecer. Tá bom. Pode ver. Ah, vocês não tiram total. Não, a gente tira um tantinho aqui, ó. Tá. E aí coloca num lugar que tem mais planta. Que tem mais planta. Aí pra aqui, eles pastarem. É. Você acabou de colocar, ela já começa a comer praguinha, começa a comer as coisas, olha lá. Então, e isso aí, vocês que inventaram esse negócio? Também vocês viram? Não, isso existe na internet, isso existe. Vocês gostaram da ideia? A gente gostou da ideia e fez. E aqui, e olha como ficou aqui, gente. Aonde ela saiu, ó, as plantas saem, ó, a terra como fica, ó. Sim, fofa. Ela fica soltinha. Aí. E tá adubada, né? Tá adubada. E tem até uns milho, de repente nasce milho. Nasce também. Aí nasceu uma. Lá nasceu. Então, ó, isso aqui, se você passar um arado, um aradozinho pequeno, nossa raso. Nossa senhora. Isso aqui foi, ó. Já era. É só plantar aí. É só plantar. Faz o canteiro e planta, se quiser. Muito legal. E também facilita, por exemplo, às vezes, eu quero arrancar isso aqui, ó. A terra tá molinha para arrancar. Tá fácil de arrancar. É, ou a guanchuma aqui, ó. Eu quero tirar a guanchuma, ó. Tá mais fácil, né? É. E essas moças aqui atrás, já estavam aqui? Ah, ela só nasceu. Ou vocês que não, convidaram? Não, ela tava aí. Tava aí já. É. E escuta, tá, essa coisa aqui... Como é que você chama esse aqui? Framboesa ou amorinha do mato, né? Então, esse negócio aí é meio invasivo, né? Você sabe, né? É totalmente invasivo. Mas é, o passarinho vai trazer de todo jeito, né? Não, mas assim, ela vai começar a dar mergulhão, não sei como é, chama. E sair em outro lugar, sair em outros lugares, sim. Sim. É, algumas a gente controla, a gente tira. É. E, mas também a gente, como faz kefir, sabe? Uhum. Kefir de leite. Então tem algum, por exemplo, a hora que ela aqui tá querendo dar, tá vendo? Sim. Ó, aí a hora que ela der o cacho aqui, a gente pega um tanto de kefir, bate com ela. Vira um iogurte com claro. Maravilhoso. Mas não tô falando pra você eliminar, eu tô falando pra você cercar. Controlar, Controlar, botar. Ah, tem gente que controla. Planta em tanque de cimento, cara. É, pra ela não ir, né? É, eu não sei se aqui porque tá meio sombreado. Então, eu acho que também é a concorrência que você oferece. Por exemplo, aqui tem muita taioba. A taioba tá num lugar dela, propício para ela. E esse aqui talvez não esteja. Esse não tanto. Então, a taioba talvez vença essa batalha. E tem a barreira da água ali, que eu não sei se ela vence. Tem a barreira da água, exato. E aqui tem as galinhas que talvez vão... Se ela chegar na galinha, se ela chegar na galinha, já era. Então, a galinha pega. Então você até que está protegido. É. Depois você me conta, daqui um ano, tá isso. Bom? Se você, às vezes a gente observa isso, tem uma certa sabedoria também no nascimento, né, das coisas assim. Ela nasceu aqui... Ah, ela nasceu? Nasceu aqui, Ah, não foi você que plantaram? Não. Ela, o passarinho trouxe, sei lá. Então ela nasceu aqui. É, ela vai completar o ciclo dela aqui, se for para ela propagar nesse lugar, a gente vai entender cada coisa que vai acontecendo, a gente observa e vê se vai lá. De repente, então aqui é bom para ela, a gente vai ter uma produção de framboesa aqui. Uhum. E tudo bem. Aí a gente usa outro lugar para outra coisa. Boa sorte. Né? Vai ter. Assim espero que seja. Diz que a terra dá o que a gente precisa, né? É. Ó, oh, já esparramou, você viu? Já esparramou, é. Então é, um minuto. E os pintinhos estão ali firme tirando as pragas. Eu acho que tá uma luz bonita lá no tomateiro. Vai lá pra vocês verem a coisa da... Vamos. Gente, esses tomates aqui estão maravilhosos, que nem eu falei pra vocês. Aqui, ó, tem uma manha, que
que para você economizar tempo, né? Porque até você pegar a sementinha do tomate, plantar e ele virar um brotinho, vai tempo. Então ele mesmo dá uns brotinhos. Tá vendo aonde tem essa bifurcaçãozinha assim, onde está o braço? Aqui na axilinha da planta, isso aqui é um broto. Então você tira ele, até porque senão ele rouba o crescimento da planta, né? Ele atrasa o crescimento. Olha aqui um grandão. E vai esse grande tira também? Então, era para ter tirado quando estava nesse tamanho. Né? Mas eu tirei vários, até para testar. Vou te mostrar uns grandões que estão lá. Então, é um jeito de fazer muda isso. É, e ele vai soltando raiz. E tanto faz esse pequenininho como o grande, vai soltar raiz? Vai soltar raiz. Vem cá que eu vou precisa te mostrar. Botar algum hormônio ou não? Então, não precisa. O que a gente tem usado é essa enzima, que eu diluí a enzima em água, depois eu vou te mostrar como que faz. Essa enzima que faz com casca de fruta, né? É. Você vai dar a fórmula, né? Vou. Legal. E aí eu dou uma espirradinha para proteger de doença e tal. Agora, como tá sol, não é um horário muito bom para... Pra isso. É mais legal no fim do dia, né? Porque senão pode dar uma queimada. Então dá uma protegida também. E adubo, você falou também. E é adubo, foliar. Adubo também, sim. Depois eu te ensino como faz. Aqui são isso aqui. Isso. Essa já é uma filtrada e essa aqui é mais roots, né? Quando ela tá ficando... Na verdade, ela foi feita faz umas 3 semanas. Essa aqui... E não explode? Não tem que fazer... É, tem que ficar abrindo. Espera aí, tem que ficar abrindo. Outro estado. O que ela botou aqui? Ah, 17 você... do 3, saúde. É, você pode saúde energizar. Saúde para as plantas. É, você pode energizar com alguma palavra. Essa aqui, ó, que a gente fez tá faz pouco bonita. Tempo. Essa aqui faz um ano já, tá mais curtida. Então é assim, você vai pegar o recipiente, 60% dele é água. Aí... O resto você vai colocar então, os sólidos. 10% vai ser açúcar mascavo. Ah. E aí 30% são os sólidos, que é casca de fruta, semente, folha, o que você usa dos alimentos naturais que você não consome, você bota lá. Agora você faz uma separação de coisa orgânica, não orgânica, por exemplo, que tem agrotóxico? Então, na verdade não precisa, porque a própria energia da coisa é isso, né? Então quando eu fiz o curso, a moça que deu o curso falou, quando você vai fazer compra para tirar o veneno da casca, que tem essa coisa de deixar no vinagre, né? Tem. Um tempo que ajuda a tirar as toxinas. A enzima é até mais poderosa, ela tira as toxinas do alimento. Em vez de deixar no vinagre, você deixa na enzima. Deixa na enzima. Tá. Então ela própria, ela se cura. O processo já vai eliminar aquilo que seria nocivo, né? Sim. Então aí você colocou essa coisa, né? 60% de água, 30% de alimentos e 10% de açúcar mascavo. O primeiro mês, ele solta muito gás, vamos ver então se tem. Então você tem que ficar abrindo. É. Ah, saiu um pouquinho, porque já está no final do primeiro mês. Então, todos os dias, você dá uma boa chacoalhada para misturar bem. Ah, tem que lembrar de chacoalhar. Isso. É, e tira o gás. Agora, você triturou antes de colocar aí a casca de banana, de laranja, por exemplo? Não precisa, mas eu gosto de picar porque eu acho que aproveita melhor, né, os nutrientes. Então, todos esses alimentos, ele tem algumas enzimas naturais dele já. Então aqui você concentra todas essas enzimas e potencializa com a fermentação. Então vai te servir para um monte de coisa. Isso dá para tomar também, não? A de tomar existe também, só que no lugar do açúcar mascavo é mel. E no lugar de usar só o resto da fruta, dos alimentos, você usa ele inteiro. Então não só a casca, vai usar uma manga, usa a manga inteira, não só a casca da manga. E serviria para quê? Para os humanos, assim? Então, ele melhora todos os processos dentro do corpo, ajuda a eliminar as toxinas. Então, uma coisa que eu faço bastante é escaldapé. Então, você pega a bacia ou um balde com água. Ah, escaldapé dá pra fazer com essa mesmo. É, dá. Coloca 4 tampinhas dessa aqui. Uhum. E ele vai puxando, tudo que tem de toxina no seu corpo, vai puxando e sai na água, né? Às vezes dá até uma feridinha no pé, dá uma coisinha, sabe? Ah, porque tá puxando toxina. É. Então se você tem algum machucadinho, às vezes fala, poxa vida, mas lugar de melhorar tá piorando, é porque tá puxando tá tudo. Então não vai só cicatrizar, ele vai realmente curar de dentro pra fora. É que é tanta coisa. A pessoa que desenvolveu isso foi pra cura do câncer, que tinha várias... problemas de pele, não lembro, tinha coisa com radiação, faz muito tempo que eu fiz o curso, eu não lembro. Eu não lembro, se a gente gravou, você falou que o seu avô usou num câncer de pele que ele tinha. Sim, ele tinha umas feridonas, assim, meio abertão, sabe, cheio de bolha, tudo, carne viva,
E nem foi muito tempo, foi coisa de um mês? É, a gase molhada. Uma, né? Gase molhada e deixava... Fez um curativo com a gase molhada. Sei. É. E quanto mais tempo você deixa ela aqui, mais poderosa ela fica. Uau. Então, essa aqui, nesse primeiro mês que a gente vai ficar abrindo e mexendo todo dia, depois você tem que, depois de um mês você tampa e deixa mais 2 meses. No total, demora 3 meses para ela ficar pronta para poder usar. Que aí você vai coar e vai virar isso aqui, e é isso que você vai usar. Uhum. Coar no pano? Então, eu faço primeiro numa peneirona grande, porque sai, tem, é muita é, coisa, umas, né? Coisa grosseira. Aí depois dá pra refinar no pano pra ficar mais coadinho, porque sobram os resíduos, né? E não precisa guardar na geladeira? Não pode. Guarda em lugar escuro, fresquinho, não pode pegar sol. Não pode pegar luz, né? É. E a gente dificilmente usa ela pura também. Então vai fazer o escaldapé, ela diluída. Se você for tomar, se for a outra de tomar, é sempre com água. Ah, dilui, né? Dilui. Nossa. E mesmo na planta, é a diluição de uma colher de enzima para 1 litro de água. Porque senão ela pode queimar a planta. Porque tá, é forte, ácido, né? É forte. Legal. E dá para usar no solo. O bagaço que sobra aqui, né? Depois que coa, também é um ótimo fertilizante. Dá para botar na terra. Quanta coisa. É, acho então, que tá bom. É muita coisa. É mágico. É mágico. Mágico. Então, essa é a produção de mudas de tomateiro, né? É nosso berçário. Que eu sempre escutei falar disso, mas nunca fiz. Então agora vamos conversar com alguém que faz na prática. Já, pelo jeito tá dando muito certo, né? Sim, então ó, esse aqui a gente acabou de tirar e vou botar na água. Esses aqui também eu tirei faz pouco tempo. Mas ó, ainda aí não... você não bota coenzima nessa água ou não precisa? Eu dou uma borrifadinha de vez em quando. Ah, mas na folha, né? É, mas pode colocar na água, uma gota, mas aí tem que ser uma gotinha pra não... Bem pouquinho. Não secar a planta. Então coloco aqui. Aqui ó... Já tem quantos dias? Não sei. Eu vou deixando. Deve ter umas 2 semanas. Ah. Ó, tá vendo? Ela vai soltando raiz. Tá, é igual então eu faço muda de manjericão desse jeito. Ah, é? Na água, é. Olha aí. Funciona, é. Funciona. Aí, eu até outro dia deixei, né, por causa de trabalho, não consegui fazer a manutenção certa na horta e tinha uns gigantes lá. Esse já passou, já. Então, eu não sabia se ia soltar a raiz e coloquei aqui pra ver, mas ó... Normal. Deu certo. Deu certo, hein? Então, olha o tamanho do pé de tomate que já tá. Gente, agora do céu. É só enfiar na terra. Que legal. Olha, então, eu vim adiando fazer isso agora que eu vi que funciona tão fácil, né? É, então. Eu vou fazer também. Quanto tempo economiza até a plantinha crescer da semente nesse tamanho? Porque daí? Eu faço do jeito mais burro que tem, que é assim, jogo no lixo orgânico e espero brotar na composteira pra depois eu plantar. Eu já fiz isso muito tempo. Era bem, é bem preguiçoso, né? É, a natureza, natureza que se vira. É. Mas funciona, né? Funciona também. Já nasceu muita coisa na nossa composteira também, né? Já, mamão, é. Melão. Abacate. Tudo que... E tem hora que domina tomate, aí fica olhando tomate da composteira, né? É, então. Mágico. Maravilhoso. E legal. Aqui são as sementinhas também. A gente, antes de ir pra colocar na horta, a gente planta aqui. Vocês alface, aqui. Pimentão. Vocês não compram muda pronta? A gente comprou, esses que estão aí, a gente comprou pronto. Agora a gente está querendo testar da semente para a gente conseguir. É, porque isso dá um trabalhinho, você tem que sempre manter... Tem um berçário, né? O berçário é um cuidado. Você tem tomate de árvore em casa? Não tenho. Leva esse para você. Ah, esse é? Eu esse pensava aqui, que era urucum, é tomate de árvore, né? Tomate de árvore. Ah, que era legal. Vamos plantar. Esse, qual você quiser. Isso aqui é... Ah, então a gente não sabe. Eu olhei num pastinho ali, eu achei bonita e peguei. Parecida com a melissa, não é? Parece. Ele dá uma florzinha tipo a melissa. Ah, eu sei qual que é. Lantana. Lantana? Ah, é. Lantana. Você procura lantana, você tem diversos tipos assim. Ah, olha aí. E tem a mesma propriedade da melissa, será? Eu acho que não. Acho é que outro não. Lance. Não, não tem não. Ela tem só um cheirinho parecido. E a bucha de vocês também? A gente pegou muda. A gente pegou. Pegou a bucha pra fazer. Pegou a bucha pra plantar. É, vamos fazer uma muda com ela. Ah, olha a escada que eu falei pra vocês. Ah, vamos lá. Ó, então, eu vou até tirar a enzima de lá. Ah, esse fogãozinho a gente fez na mão, 2 dias de serviço, amassando barro. Nossa, mas é um mini fogão, casa de boneca. Vocês gostam de fogão pequeno, hein? É. O meu tem que ser 3 vezes maior que esse. É pra comer pouco. É pra comer pouco. Então, olha, aqui eu instalei, esse é comprado, esse aqui, ó. É um forninho de pizza, né? Aham. Uhum. Então só ficou a boquinha. Mas o que isso... Vai com o mesmo calor? Ah, não, não, isso não, aí você não, joga essa é aí outra dentro. Coisa, é igual de pizza coisa. Mesmo. Então a gente fez aqui pra brincar de pizza, de vez em quando. E isso dá pra parte de fora da casa? É, fica lá fora, só a boquinha aqui dentro. E aqui, esse aqui a gente fez com um amigo chamado Neto, que é um cara aqui muito legal, a gente aprende muito com ele.
Então a gente ficou 2 dias, fez essa base primeiro. Vocês fizeram a base do quê? De barro. Essa aqui, ó, é tijolo assentado com barro. Ah, tá. Aqui. Aí a gente fez essa base de madeira, as madeiras que tinha. Isso aqui é uma costaneira de eucalipto, coisa que tinha aí. Então fizemos essa base aqui, aí barreamos a base dela. Mas o que que tem assim ao longo dali pra segurar essa... Madeira. E embaixo, ó. É madeira aí. Madeira, é. Tá, porque eu já em casa já... Já deu problema? Já deu, porque assim, você, quando faz um fogo muito forte, fica o dia inteiro ligado, por exemplo. Aí você vai dormir e deixa lá. Teve um dia que eu acordei e a casa inteira tava enfumaçada. Não, é, mas olha, a madeira tá aqui assim, ó. Tem uma camada assim, ó. De terra, de né? De terra, isso não chega. Aqui você põe a mão, tá frio sempre. Nunca... Tá sempre frio. É. Ah, então tá. Então tem uma camadona de terra aqui. Aí, de barro. Aí no dia seguinte a gente fez essas paredinhas, que tudo de barro também. Mas peraí, é tijolo assentado com barro? Tijolo assentado com barro. Ah, tá, porque tá muito retinho. Tá muito certinho, né? É, tá. Mas é, na verdade o tijolo tá aqui, ó. A camada de barro é barro mesmo. A gente foi alisando. Vocês foram aqui. Alisando. É. E botaram palha também. Isso, feno que tinha do cavalo. E como que esse feno ainda não... Não acaba. Dentro não. Do barro não acaba. Mesmo fora, o feno aguenta muito. É, né? Nossa, esse forninho tem uns 10, menos de 10 anos, uns 6 anos, acho. O quê? Faz 6 anos que vocês fizeram isso? Sim. Nossa, cara, parece que foi ontem. E nunca reformei ainda. Nunca reformou? Nunca barriei ele de novo. Tá vendo que tá caindo uns pedacinhos aqui, ó? Então, gente, eu vejo a turma fazer fogão e assim, querer que não rache, querer não. Fazer com cimento, com açúcar, com não sei o que lá. Acho que é bonito. É, e vocês fizeram de terra. De terra. E nunca teve que reformar. Não, só fizemos, ó, só a palinha. A palinha ajuda a segurar, né? Ela dá a trama. Pois é, então, isso é a importância, né? É. Da palha. E outra coisa, não volta nada de fumaça, é bem bom. Ele puxa a fumaça mesmo. E aqui a gente pôs o refratário. O refratário. Tá vendo? É, tá, tem uma camadinha de refratário aqui, ó, uma camadinha aqui. É isso aí. Então eu teria colocado, se eu fosse fazer, né? Botava o refratário embaixo também. Embaixo também, né? É, pra isolar um pouquinho da madeira. É, mas gente... vocês não ficam com ele aceso o dia inteiro, né? Não, não. Mas eu já fiquei, já fiz roda de pamonha, mutirão de pamonha aqui. Aqui? Esse aqui, negocinho aqui? Com esse negocinho aqui. Juro. É? É, com a turma de viola. Mutirão da pamonha. Veio a galera toda e ralou milho. Mas só tinha magrinho que não comia nada. Ralou os dedos, nada. E tem uma amiga que chama Celi, que é a rainha do milho. Ela faz bolo de milho, curau, pamonha, tudo que você pensar de milho é com ela. E ele deu conta esse fogão dele? Deu. Lenha. Pode ser muito tempo, né? Sim, fica. E você não sabe, junto com o mutirão da pamonha, veio o Juscelino, que ele sabia fazer café de garapa. Nossa! Ele fez. Café? Eu não tomo café, mas esse eu tomei. É bom, né? É bom. Eu também. Quando eu tomei café de garapa, eu falei assim, mas isso aqui é muito bom, rapaz. É isso, né? E você sabe, né, que vai fervendo, você vai tirando a espuminha. Tira a espuma, isso. Aí fica pronto, passa com ele, já era. Então ele fez. 2 boquinhas dessa deu pro café de garapa, todas as pamonhas, e saiu um curau, e aqui saiu um bolo. Caramba! Do dia. Eu tenho que vir aqui pra ver se isso é verdade. A sala não cabia, gente, mas o fogão cabia. Que legal. É também quando a gente recebe a Folia de Reis. Todo ano a gente recebe a Folia de Reis aqui, né? Você recebe ali na porta, você tem uma bandeirinha, bandeira, né? A gente recebe a bandeira. A Folia de Reis, que é de um amigo, de um aluno violeiro também, ex-aluno, chamado Carlão. E ele todo ano vem. Essa salinha aqui... Lota também, é. A Folia de Reis eu já tô acostumado, eu tenho que filmar assim. É. Porque fica muito cheio dentro da casa. Então a gente recebe a Folia, aí agradece, ó. Né? As coisas do ano, as coisas da família, né? E vai mexendo. Deixa eu filmar a bandeirinha lá que você... Ah, sim. Porque você... Ah, você trocou a bandeira, por quê? Que você... quando não tá acontecendo, você vira ela ao contrário, é isso? Eu viro pra dentro da casa pra... Ah, pra poder ver. É. Ah, tá legal. Por que que chama VPB? Ah, é o nome, você sabe? Nome da corporação dele. É, de Bom Jesus dos Perdões, mas eu não me lembro. Aham, o que que é? É, não me lembro. Bom, vou mostrar a escada que você falou dela, né? Ah, essa escada o cara fez na motosserra, você acredita? Isso foi feito na motosserra. Isso aqui, ó. O degrau, né? Ah, isso. Isso, o encaixa. Olha que o encaixe perfeito que o cara faz na motosserra. Como é que pode? Caramba. Dividiu no meio, tá vendo? Era um só, né? Dividiu no meio e aí isso aqui tava feito, né?
Isso aqui, tudo, todos esses encaixezinhos, tudo ele fez na motosserra. É, tá, passei no motosserra, tá muito bem feito. Tá, muito, tá muito fino, né, pra motosserra. Tá. A gente imagina uma coisa mais grosseira, né? E aquele berrante ali, enfeito? É enfeito, que nem o pessoal fala? É valendo. Tá valendo? Tá. Se soprar nele vai sair um poeirão, mas ele tá valendo. Aranha, lagartixa. Mas é o, não, eu tenho esse berrante aí, eu ganhei ele. Nossa, eu era criança, tinha uns 12 anos. Aquilo ali é um espaço de estar? É, uma salinha. Quando, o que que aconteceu? Quando eu construí esse banheiro, aqui é um banheiro, né? Aqui, uh-huh. Eu fiz uma lajezinha pra ele. Aí a gente olhou a laje e falou, pô, né? Vamos aproveitar, né? Aí pensando nessa escada, por isso que ela é com esse degrauzinho Santos Dumont. Pra economizar espaço, né? Pra ela ficar curta, a sala é pequenininha. Então fizemos aqui e lá fica um lugar especial, assim, né? De vez em quando a gente... É, tem rede. Então, assim... Eu não sei se a gente pode fazer a parte musical ali, mas eu quero fazer uma cena com vocês dois lá naquele lugar lá. Ah, claro, podemos fazer uma ali, depois a gente faz um pouco na beira do Não, vocês dois naquela rede ali vai ficar lindo. Né? Vamos fazer, claro. Vamos tocar uma moda. Legal. Você vai mostrar o resto da casa? Pode, o dono de casa? Pode, pode, ó. Aqui é a cozinha, é sem plano. A Marinha foi a gente que fez também. Ah, é. Aí tem um tonelzinho de esse aqui é de carvalho, esse aqui é de umburana. E tem cachaça dentro? Tem. Você toma um pouco? Não. Não? Não dá mais pra tomar. Meu fígado não deixa. Não, quer dizer, ele deixa, mas... Ainda, né? É, tem isso também, né? É. Ah, olha o fogão, que legal. Quando você falou fogão normal, eu já falei... Não, não é muito normal. Não, esse é meio industrialzinho. Nada, né? É meio normal aqui, viu? Mas então quer dizer que a pamonha não quis vir pra esse fogão. Não, não, ela foi lá. Se recusou. Não, é. Porque foi um dia até a pessoal, né, que a gente que organizou e tal, queria fazer essa ideia de ralar o milho de verdade. A Celi, que é essa mulher, ela tem a máquina de ralar. Mas não vamos ralar. Vamos não. Fazer no ralador. Puta vem vida. Com temperinho de sangue. É, né? Isso, vem, rala os dedos, depois como é que toca a viola, né? Então ela fizemos na unha mesmo. Aí, nessa proposta de fazer na mão, aí falou, não, então vai ser no fogão aí. Ah, entendi, estava incluído no pacote. Estava no pacote. Então passamos o dia nessa empreitada da pamonha. Mas é muito gostoso, né? Porque reúne essas atividades, né, coletivas, assim, é muito bom. Sim. Que nem era antigamente. Hoje em dia você compra um negócio pronto, né? Não tem nem o mesmo gosto, né? É, aí você dá para fazer sozinho até. É. Que graça. Então, sozinho não tem graça nenhuma fazer essas coisas. É que nem cozinhar pra um, né? É complicado. Que nem fazer música, que nem fazer qualquer coisa, sozinho põe a graça. Né? Olha que salinha gostosa, gente. É, aqui a gente... Aqui nossa, a gente... Cozinha. Os móveis que a gente fez com caixote. Uhum. Olha lá, as prateleiras de... Esse aqui eu já usei muito, é caixote de laranja, né? É. Ali na sala também, ó, estante de livros a gente fez com caixote. Não ficou, não ficou pesada do coração, tá na medida, né? Aqui é tudo pequenininho. Você tem que tomar cuidado pra não encher de coisa aqui, né? É. O lugarzinho de secar o chá, pra gente... Ah, você tá secando o chá. Aí tá secando a caninha do breve, velho. Uhum. E essa demora, porque ela é mais grossinha, né? Mas já tá fazendo um mix, é isso? Não, é só a caninha? É a flor e a folha. Você sabe que a caninha do brejo come, né, tudo? Come, é. A florzinha também, né? Tudo, pode ser fazer refogada. É isso. O resto é cama, né? O resto é cama, né? Então tá bom. Você nem pergunto se pode olhar, porque vocês não levaram pra lá, quer dizer que não, né? Tem o caos da banheira também que você achou super barato, né? Ah, então, essa coisa de... Quer contar? Vamos lá. É, por exemplo, eu fui no essa coisa de demolição, hoje em dia tá... famoso, né? Móveis de demolição. Então essa banheira aqui, ó, eu fui numa coisa de demolição, uhum. E o cara me pediu R$1.500, sei lá. Uhum. Um negócio absurdo. Meio caro, né? Pô. Aí eu falei, não, eu me controlo, né? Não preciso da banheira, não deixa, né? Uhum. Aí depois eu fui num outro lugar, um amigo meu falou, tem um rapaz que tem um ferro velho ali, se eu não me engano eu vi uma banheira. Aí eu cheguei no cara, até meio já tristão, já falei, vai ser mais ou menos a mesma coisa. Se o cara fizer 1.400, não adiantou nada, né? Aí ele falou, não, é por quilo. Por quilo? Pô, tá bom. É pesado, né? Porque é de pesado, ferro, né? É. Aí ele pesou e falou, R$70. Falei, tá bom, vou levar.
Olha só. Aí eu falei, ah, então renova o sonho de ter banheira. Escuta, vocês usam banheiro? De vez em quando eu uso. Porque eu tô 6 meses numa casa que tem banheiro, a gente nunca usou. E é daquelas com hidromassagem, não sei o quê. Ah, dá boa. É. A gente, na hora que viu, achou, ah, que legal. Nunca colocou. Então, eu às vezes a gente faz alguma coisa, às vezes um com enzima, você põe umas gotinhas pra dar uma... Legal, pra dar uma relaxada. Né? Mas também é raro, é que nem piscina, né? Casa com piscina, né? Pois é. Você nada uma vez, o resto é tudo. Ou você tem criança pra usar, ou se não. É. Então, criança curte. A gente fez assim, tá vendo? Essa banheirinha aí. Legal. Eu uso, ela usa meio como box, né, também e tal, mas assim funciona. Escuta, o chato, né, aquele buraco ali é pra guardar o quê? Guardar bicho? Né? A aranha entra e já fica ali, né? É aquilo ali, é que o sistema de encanamento que sai da banheira tá ali, então eu acesso ele se eu preciso fazer uma manutenção. Entendi. Não tem que quebrar a parede pra acessar o cano, uhum. Né? E o ralinho tá ali embaixo também, né? O ralinho tá ali embaixo. Ah, pra lavar já entra ali. Não tem nada ali. Ali não é nem bicho, não junta muito. Pô. Sei. Tá. De vez em quando nossas cobrinhas. Eu já achei cobra dentro de armário. Cobra? É. Não, a galinha come cobra. Mas é mesmo. A vantagem da galinha. Pois é, então, esse é legal. Esses bichos em roda da casa acabam comendo mesmo. Come, é. Ó, essa aqui é da folia. Quando a folia vem, a gente recebe... Eles pedem, né, pra ter, a Sagrada Família e tal, o São Francisco, eu gosto dele, e a santinha que eu ganhei da Jandira. Legal. Posso subir agora lá em cima? Claro! Porque eu queria fazer a cena. Tipo, acabei molhando meu pé com isso aí. Você quer uma meia emprestada? Não. Não, eu não tenho muito essas coisas. Não. Mas eu nem sei como tá lá em cima, hein? Não. Ah, tem umas papeladas tá no chão, tudo normal. Tá ali. É, mas e daí? Tudo valendo? É, olha aí. Não, tá bonitinho. Você quer que toque uma música aqui? Ah, não, então já que estamos aqui, vamos. É, eu vou pegar um violão lá então. Aqui mas... é gostoso porque quando chove dá pra gente ver a chuva. Né? Pois é, não, é uma delícia. Sempre quis deitar na rede e ver a chuva, mas na área a gente sempre toma chuva junto. Né? Então, e o sol nasce lá, ó. É, de manhã cedo. E né? Aqui, né? Aqui você consegue ver o pôr do sol. Então é infância no interior? Uhum. Nasci num rancho de barro feito com as mãos. Lá na costa do mar do Ribeirão. Lá eu fui pescador, eu fui marinheiro, conquistava o mundo.
De quem que é a letra dessa? Essa é de um cara chamado Gilberto Lamaison. A gente faz música junto, eu, ele e os Rafas. É. Quer fazer o Velho Paraná e o dele com você? Pode ser. Como é que tá aí pra você? Pode tá? Tocar? Não, pode. Pode sim. Essa música é nossa. É minha, do Gilberto. Com ela que a gente venceu o festival do SESI. Essa que a gente vai tocar agora. Se chama Velho Paraná. Uma homenagem ao rio, né? A esse rio importante. O festival é de composição? Festival SESI de Canção Brasileira. É um festival de composições, né? Um concurso, de músicas autorais. É. Né? E a gente, nesse festival, a gente venceu ele com a melhor canção e a Anne com a melhor interpretação. Uau! É. Fomos lá e... Demos sorte, vamos tudo. Foi em Piracicaba, a final. Foi muito bonito. Muita música boa, muita música bem feita. Foi bonito mesmo. E o pessoal do SESI é muito caprichoso, né? É, muito. Muito bom. Som bom, tudo bom, né? Você vai... Tá tudo lindo. Né? É. Pode ser? Tá, isso também dá afinadinho, não? Será? É aqui, esse lugar aqui, ele é quentinho, né? Então o violão... Ah, vai modificando rápido, né? É. Mas diz que a viola é pior, né? A viola é... É mesmo? É mais corda e menos madeira, né? Ah. Então é mais problema nesse aspecto. A turma fala que a viola tem dia que não quer afinar, não afina. Umidade do ar, né? A coisa... É, e tá pegando um solzinho. Tá pegando o sol. Quer trocar comigo? Tá relevando. Ah, o sol não tá muito. Tá um pouquinho aqui. A hora que esquentar mesmo, gente. E depois a gente desce, tá? Você nem compara uma corda com a outra, né? Seu ouvido já sabe, né? É. Só nós dois, pronto.
Não tem o que falar. Essa é uma música que linda. A gente tem gostado muito de fazer ela. Tem uma boa receptividade. Quando vocês ganharam lá, tinha dois violões? Tinha mais não, só nós dois. Só vocês dois mesmo. A gente tem ido bastante nesse formato mesmo. Eu gosto também. Não é?